Doutor Luiz Fernando, o senhor vereador por Cuiabá, visitando Nobres, e o senhor deu um esclarecimento muito bom e uma resenha sobre a questão da saúde, né, de Covid e entre outros assuntos. Fala para nós um pouquinho mais sobre essa vinda em Nobres. Em primeiro lugar, boa noite. Eu gostaria de pedir para tirar a máscara por motivo de me expressar melhor. Para nós é um privilégio estar vindo hoje aqui visitar a cidade de Nobres, uma cidade querida ao qual eu já atuei por quase 7 anos como médico, inclusive atuando na ortopedia e traumatologia, que é a minha especialidade, pelo Sistema Único de Saúde aqui nessa cidade. E hoje temos a grata satisfação de estar na Câmara Municipal de Cuiabá como vereador, presidente da Comissão de Saúde, presidente da comissão que fiscaliza a vacinação em Cuiabá. Estamos lá, assim, reivindicando a vinda de doses em quantidade suficiente para que aumente o número de pessoas vacinadas dentro do nosso município. Sabemos que a vacinação é um programa federal e os municípios apenas executam. Eu vi que Nobres também está um pouco retardada a vacinação. Precisamos cobrar constantemente, sim, do Poder Executivo, poder cobrar principalmente do Governo Federal, que envie essas doses e que a população possa, enfim, receber, ser vacinada e ter esperança de dias melhores. Estamos realizando um mandato transparente, um mandato humanizado dentro de Cuiabá. Emplacamos projetos de leis aos quais, dentro de 60 dias, a traumatologia humanizada, ou seja, a descentralização da ortopedia dos grandes hospitais, a nível secundário, também a criação do ambulatório de reabilitação pós-Covid, que já é uma realidade, no máximo dentro de 90 dias dentro da capital, e o projeto de lei que já está sendo tramitado a nível de Câmara Municipal e logo vai ser, sim, sancionado pelo Executivo, da telemedicina. A telemedicina tem que vir para Cuiabá. Eu acredito que Nobres também, uma cidade tão importante dentro do polo aqui da Baixada Cuiabana, merece um projeto de lei onde as pessoas possam ser atendidas no conforto do seu lar, já seja por um tablet, ou por meio de um celular, ou por meio de um notebook, e os profissionais da área da saúde no conforto do seu consultório. São esses projetos que nós acreditamos e trouxemos hoje aqui nesse Parlamento de Nobres e parabenizamos a ação dessa Casa de Leis, a Casa da população de Nobres, que merece uma criação de políticas públicas na área da saúde, que merece atendimentos melhores e mais humanizado. Então eu agradeço a oportunidade de estar aqui em Nobres hoje, uma cidade que tem meu carinho, tem meu respeito à população desse município, e coloco à disposição também o nosso gabinete, o gabinete 23, aquela Casa de Leis, para o que estiver ao alcance, já seja como orientação, ou como médico, ou mesmo como parlamentar, ajudar e auxiliar esse município. O senhor é pré-candidato a deputado estadual ou uma outra oportunidade? Nesse momento nós viemos a título de visita, porque aqui temos vários pacientes que já atendemos, que já operamos, e a convite do vereador Dr. André, que fez a questão de que viéssemos no dia de hoje aqui participar, viemos num convite amigável, participar e conhecer melhor esse parlamento. Consideração final? Eu quero agradecer mais uma vez a oportunidade de estar em Nobres, de estar aqui na Câmara Municipal, de poder durante a tarde de hoje estar na casa de alguns amigos, de alguns familiares aqui do município, dizer que eu me sinto muito bem. E Nobres é um município que eu me sinto em casa. E de verdade, apesar de hoje não estar mais atendendo aqui como médico, mas eu torço para que a saúde pública desse município também possa melhorar e que as pessoas tenham vida, uma qualidade de vida melhor, e que logo em breve a vacina em massa seja realidade aqui em Nobres também. Eu quero agradecer a toda a imprensa aqui de Nobres, em nome da NCC TV Web, em nome do Nobres Notícia, em nome da Pilão Notícias. Quando você fala, alguém ouve, presta atenção. Com propaganda também é assim. Você fala, sua marca é vista, seu produto comentado, seu serviço conhecido. Quando você anuncia, sua marca vira assunto e passa a fazer parte do dia a dia das pessoas. O consumidor precisa ouvir mais sobre o seu produto. Anuncie. Venda mais. Mano, tô com muito medo.
médico vem aqui me avisar que eu vou ter que ir pra UTI. Eu não tô conseguindo respirar direito. O que a senhora disse pra mim me cuidar? Que aqui em Nobres a contaminação tá alta. Eu deveria ter ouvido a senhora. Te amo. Esse foi o último áudio do Rafael. Ele não voltou da UTI. Se você não se cuidar, também pode não voltar. Covid mata. Prefeitura de Nobres. Cidade que cuida.